Nem acreditei na hora do gol, né? Foi a emoção, foi a mil que eu esqueci que tinha o cartão, subi no alambrado. É, pedi desculpa aí ao professor, mas é porque o negro não lembrou, né? Muita emoção, mano. E tomara que seja o primeiro de muitos gols como profissional.